Drops de Leitura. Um oferecimento, editora da Unicamp. Você já parou para pensar em todas as mudanças que a língua portuguesa sofreu com o passar dos anos aqui no Brasil? É sobre isso que fala o livro Português Brasileiro, uma segunda viagem diacrônica lançado pela editora da Unicamp. A obra é organizada por linguistas especialistas em nosso idioma e monta um panorama das diversas influências e alterações pelas quais ele passou desde que chegou aqui, trazido pelos portugueses. Os textos compilados apresentam diversos estudos diacrônicos da língua, ou seja, a coletânea baseia-se nas mudanças que ocorreram e se revelaram através do tempo. Prato cheio para os estudantes de linguística, o livro traz alguns temas recorrentes, como sujeito nulo, enfraquecimento da concordância, objeto nulo e verbos auxiliares, e também pesquisas inovadoras sobre fenômenos de paralelismo e contato linguístico. Os novos estudos fazem comparações entre a evolução da língua portuguesa e da língua inglesa, além de investigarem a influência do contato com as línguas do grupo Bantu, trazido ao país pelo tráfico de escravos. Quer saber mais sobre o livro? Acesse o site da editora da Unicamp. Drops de Leitura. Um oferecimento, editora da Unicamp.